você que vai fazer. Olha, que esta agulha não está feita, pá. Ora, tenha calma, pá. Então, espero que consiga, não sei se é óbvio quanto o meu, fazer uma reciclagem. Anda mais para a frente. Anda mais para a frente um bocadinho. Ah, espera, você não pode estar em próximo de reparar. Mas não reparei. Se estiver, não reparei. Só nos pronto, isto aqui é a mensagem. É, parece que fiz mal ao leio. Porque, pronto, já sabes como é, se não és da mesma conversa que ele, é mim. Ah, claro. Mas, conseguimento. Eu e todo mundo. As pessoas estão frustradas em este tipo de atitude. Exatamente. Uma vez não consegue ser ninguém na vida dele. Então, nós ainda não estivemos ao nosso aqui no Marcos. Então, acho que ficou prejudicado. Ora, os pedidos diretos para a minha parte. Faça licença. Obrigado. Faça favor. Muito obrigado. São de origem, são de origem. De origem? Espera para 25, não tem vez ou adicional nele, mas vão ser só para a porta. Então é 2611. Exato. Arrete para o lado, faz favor. Faz favor. Não fiz bem a fotografia? Não, estourou-me com a máquina. Eu valorizo a fotografia, valorizo. Acredito. Foi a numeração que o Paulo sugeriu. É aquele senhor que fez aquela locomotiva. Ah, e o Paulo Castro, sim senhor. Muito bem. Levou o João Paulo II de Coimbra a Braga. Campanhã. Braga. A Campanhã, depois foi. Eu estava a falar da coisa.
Foi a campanhar, foi sim senhor. E quer saber que eu cheguei a campanhar 10 minutos depois da função do partido. Depois qual foi a visa? Qual foi? Sim, mas não. Ah, oh, bem, isso. O João Paulo? Este foi. O que é que aconteceu? Quem está com curto-circuito?